Como é que é, pessoal? Daqui fala Bruno, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Hoje estamos aqui para um vídeo perguntas e respostas, algo que eu já não faço há algum tempo e é sempre bom estar a atualizar-vos. Vou ler aqui algumas perguntas feitas por vocês no Instagram. Se ainda não me segues no Instagram, não me sei do que estás à espera, segue-me no Instagram, que é este aqui. Segue-me lá para uma próxima, não sabes se não apareces no vídeo. Mas começamos aqui este vídeo, malta. Queria só fazer um pequeno aviso. A MyProtein está a dar 42% de desconto em toda a vossa compra se utilizarem o meu código MPBRUNO. O link vai estar aí na descrição, só até dia 27, ok? Estão a comemorar o 15º aniversário. Desde já, parabéns aí à grande MyProtein. E vocês aproveitem, pessoal. Vocês aproveitem, usem e abusem do código, porque 42% é qualquer coisa. Então, agora para as perguntas. A primeira pergunta é: achas que a tua vida mudou muito desde que andas no ginásio? Agora vai parecer meio clichê, mas sim, mudou completamente a minha vida, não só em físico, não só em estética, mas sim em saúde, ok? Em autoestima, em confiança, em timidez, tudo isso melhorou na minha vida. E também estamos onde estamos com o canal por causa do ginásio, é bem dizer, não é? Porque agora o canal é mais ou menos virado para o mundo do fitness. Então, se eu não tivesse começado a treinar, ou das duas uma, ou ainda era um gamer gordinho, ou simplesmente nem sequer já estava no YouTube. A próxima pergunta: como conheceste a tua namorada? Eu acho que já respondi a esta pergunta antes, mas a minha namorada basicamente eu conhecia no ginásio onde eu treino atualmente, que é no ginásio Venda Nova. Ela trabalhava lá e prontos, foi lá que eu conheci. Próxima: este ano é mais provável teres o carro ou morares com a Flávia? São dois objetivos meus para este ano, ok? Mais provável, na minha opinião, vai ser o carro. Eu já ando a juntar dinheiro há algum tempo, então muito provavelmente o carro, se, atenção que a palavra se é muito importante, se tudo correr bem e se eu comprar o carro, vai ser a primeira coisa. Morar sozinho com ela é um objetivo também. Não sei se vai acontecer este ano. Gostava que acontecesse, mas vocês sabem que é muito difícil. As rendas aqui em Portugal são muito caras. E neste exato momento, daria para vivermos juntos em termos de despesas e tal. Ganhamos o dinheiro suficiente os dois. Porém, eu acho que para isso é um grande passo na nossa vida, não é só em termos de dinheiro, é em termos de muita coisa, envolve muita coisa. Neste momento, não. Espero este ano ainda, se arranjar um apartamento porreirosito, que não seja muito caro, espero que consigamos ir viver juntos. Mas se não acontecer, irá acontecer para o ano sem dúvida alguma, mas não sei, este ano realmente não sei, mas o carro sim, o carro eu queria mesmo comprá-lo este ano. Como gerir o trabalho, mais o ginásio e a vida social? Abraço, mano, estamos juntos, um abraço para ti. Eu não digo aqui os nomes, por razões de uns querem aparecer, outros não querem aparecer, então não digo o nome de ninguém, tá? Então um abraço para ti, tu que fizeste a pergunta e ainda te lembras a pergunta que fizeste, sabes que és tu. Então, como é que dá para gerir tudo? É assim, há tempo para tudo e nós temos que saber ser organizados, ok? Há uma hora para trabalho, há uma hora para vocês treinarem, uma hora para vocês conviverem com a família e com amigos. É assim, eu não sou o melhor exemplo de vida social, porque é assim, é difícil arranjar um equilíbrio, ok? Há várias fases da nossa vida. Há a fase onde vocês têm que se focar mais no trabalho, porque estão a precisar de dinheiro, ok? Eu tenho despesas para pagar e preciso no mesmo de dinheiro, e vocês vão se focar mais no trabalho. Vão ter vida social na mesma, mas não tanto, a percentagem é mais baixa, estão a perceber? Então, há fase na vida onde trabalhamos mais e temos menos vida social, como há outras fases que trabalhamos menos, porque já estamos bem financeiramente, ou estamos estáveis, estamos a ter mais vida social, começamos a sair mais. Então, em termos de tempo, eu acho que é simplesmente uma questão de organização. Há que saber gerir o tempo e aproveitar o dia, aproveitar as 24 horas ao máximo e descansar, claro. É importante descansar também, não esqueçam dessa parte. Então, não são 24, são 16 horas, mas dessas 16 horas, tentar aproveitá-las ao máximo. Trabalharem, porque o trabalho traz dinheiro. Terem vida social, porque traz prazer, traz conviver com as pessoas, é bom. E também, seja família, seja amigo, seja namorada, não interessa. Então tudo isso é importante. A cabeça é um equilíbrio e tentar gerir o tempo da melhor forma possível. Bruno, estou em cut, mas por muitas vezes tenho fome. O que faço para não estragar? É assim, se for à noite, se for aquela fome da noite e já não podes comer mais nada porque já atingiste as tuas macros diárias, simplesmente vai dormir. Bebe meio litro de água e vai dormir. Ou come uma gelatina zero. Gelatina zero é uma boa opção. Existem aquelas gelatinas que têm zero calorias. Então é uma boa opção, porque aquilo é basicamente água, leva adoçantes e enche bastante. Até tira a vontade de comer doces. Agora, ao longo do dia, epá, não há assim grande dica que te possa dar. Tenta beber mais água. A água é super importante. Se forem bebendo sempre água, vocês não vão ter fome ou sentir a vontade de comer. E outra coisa é veres a tua dieta, como é que ela está, se estás a fazer as melhores opções, as melhores escolhas, porque se estás em cut e estás a fazer dieta flexível e interpretas mal o termo flexível e comes muita porcaria e as duas macros acabam rápido, tu vais sentir fome. Então, tenta fazer boas escolhas para que estejas sempre saciado, bebe bastante água, bebe chá também, ajuda,
E cafeína também é uma coisa que ajuda bastante. Não abusar na cafeína, como é óbvio, mas a cafeína é o efeito de saciedade, é um termogénico natural e tira também o apetite, de certa forma. E outra dica que eu posso dar é, talvez esta dica não seja assim tão boa, mas tenta estar sempre ocupado, porque às vezes nem é fome que temos, mas sim vontade de comer, ok? Nós associamos fome com vontade de comer. Então tenta estar o mais ativo possível, o mais produtivo possível, tenta estar sempre ocupado com alguma coisa para que nem penses na comida. Eu às vezes estou tão ocupado que eu até chego ao final do dia e ainda só fiz 2-3 refeições, estão a perceber? Então tentem estar sempre ocupado. Quem tem pressão arterial com valores elevados pode frequentar o ginásio? Pode e deve. Porquê? Porque exercício físico baixa a pressão arterial. Claro que há que haver cuidados, ok? Há certos exercícios que não podem ser feitos, ok? E algumas técnicas de treino também não podem ser utilizadas. Há que haver cuidados, como é óbvio, mas quem tem pressão arterial alta deve fazer exercício físico e ter uma boa alimentação, porque isso só vai melhorar o vosso estado de saúde. Siga a competir numa prova de naturais no estrangeiro. Já me falaram em algumas provas, nomeadamente na Espanha, e eu estou a pensar em ir competir para o ano, que é em outubro, na Espanha, se não me engano, em Palma de Mallorca. Foi um inscrito que me disse, eu nem sabia sequer. E também existe na França, então este ano não, porque este ano tenho outros objetivos, outros projetos. Este ano não, mas talvez, quem saiba, para o ano, o Bruninho pisa os palcos novamente numa federação de naturais. Quem sabe, quem sabe? Quanto é que fazes por vídeo? Suponho que estás a perguntar quanto dinheiro é que eu faço por vídeo. É assim, eu por vídeo faço imenso dinheiro, malta. Está aí um print a passar. É muito, não é? Recomendas treinar quantas vezes cada músculo por semana? O que eu recomendo é treinarem pelo menos 2 vezes cada grupo muscular por semana. Porquê? Imaginem que vocês treinam peito e tríceps à segunda-feira e só voltam a treinar peito e tríceps na próxima segunda-feira. São 7 dias de descanso, isso é muita coisa. Vocês têm que aproveitar o pico de recuperação do músculo, chamada supercompensação. Quando o músculo está 100% recuperado e naquela fase ideal para vocês darem outro estímulo, ok? Quanto tempo de descanso? Pelo menos 48 horas entre grupos musculares. Se forem grupos musculares maiores, como perna, por exemplo, até pode ir até às 72 horas, que são 3 dias. Então tentem dar o estímulo ao vosso grupo muscular 2 vezes por semana. Seja peito, seja costas, seja tríceps, bíceps, todos os grupos musculares 2 vezes por semana é o ideal. E é por isso que eu gosto tanto do split push-pull-leg, porque com o push-pull-leg vocês conseguem treinar 2 vezes cada grupo muscular por semana, com uma boa frequência, não tanto volume, mas com uma boa frequência, e 2 vezes por semana, se treinarem 6 vezes por semana. Ou também podem utilizar o upper-lower, que é uma divisão de treino que eu e a minha namorada utilizamos bastante com os nossos clientes no acompanhamento online, que é upper-lower, ou seja, um dia tudo que é a parte superior do corpo, outro dia tudo que é a parte inferior, aí entra um descanso e depois voltamos a repetir novamente. A pessoa só treina 4 vezes por semana, imaginem, e consegue atingir 2 vezes por semana o mesmo grupo muscular. Onde é que arranjas tanta força de vontade para seres quem és? És gigante, abraço. Um abraço para ti também, tu também és gigante, obrigado por estás aí a acompanhar. Força de vontade, inspiração, motivação, vontade de querer vencer na vida, usem o termo que vocês quiserem. É assim, eu sempre fui uma pessoa muito ambiciosa, ainda sou, ainda continuo a ser muito ambicioso. Isso, por um lado, é uma coisa boa, por outro lado, é uma coisa má. Digo isso porquê? Porque às vezes eu estou tão focado numa coisa que eu nem ligo a coisas que são importantes também, como, por exemplo, conviver com amigos, conviver com família. Por isso é que eu digo que é uma coisa má, porque às vezes estou tão focado, mas tão focado num objetivo, e acabo por deixar algumas coisas de lado que também são importantes e fazem parte da vida. Pode ser uma coisa boa, pode ser uma coisa má, ser ambicioso. O lado bom é que, sendo ambicioso e tendo força de vontade, vamos conseguir atingir os nossos objetivos, né? Mas por outro lado também não nos podemos esquecer das pessoas que nos rodeiam, das boas pessoas que nos rodeiam, que sempre estiveram lá connosco. Mas agora, voltando aqui à pergunta, como é que eu tenho tanta força de vontade? É assim, eu desde miúdo, ok, nunca tive uma família com dinheiro. Toda a minha família são pessoas humildes, não é que sejam pobres, também não vou dizer aí são pobres, não são pobres, sobrevivem, mas não têm assim grandes riquezas, né? Então eu sempre convivi com isso, né? Às vezes, quando eu era miúdo e queria alguma coisa, os meus pais não podiam dar, eles sempre deram o máximo para me dar as coisas que podiam dar, mas sempre dentro do possível, não é? Às vezes não podiam dar certas coisas porque não tinham uma vida financeira tão boa. Então eu sempre vivi com isso. E eu, a partir dos meus, sei lá, 13, 14 anos, já comecei a pensar na vida e comecei a dizer, não, eu quero ser alguém, eu quero ter dinheiro. Dinheiro não é tudo, eu sei, mas eu quero ter uma vida confortável, não chegar ao final do mês a fazer contas, ok, será que posso comprar este par de ténis? Pois não sei se vai dar para pagar as contas, não quero isso para a minha vida e nunca quis. Então, eu acho que é daí que vem a força de vontade, querer ser alguém na vida. Eu acho que é por isso, porque eu sempre convivi
com a minha família, humilde, não é? E sempre disse, não, eu quero poder ter uma vida confortável e quero também poder retribuir aquilo que já me deram. Neste caso, os meus pais já têm retribuído bastante e sempre vou retribuir sempre que eu puder, porque eles já fizeram muito por mim. E lá está, eu quero que eu e as pessoas que me rodeiam tenham uma vida mais confortável. Então eu acho que é daí que vem a força de vontade. E também uma coisa que também me motiva bastante é as pessoas que não acreditam em mim, ou que não acreditaram há uns anos atrás, eu agora poder mostrar que consegui e que estou bem. Acho que isso também acaba por influenciar um bocadinho, dá-me mais motivação, porque quando alguém não acredita em vocês, vocês têm duas opções: ou deixarem-se ir abaixo, ok? Ou lutar para mostrar a essa pessoa que vocês conseguem. Então é uma escolha que vocês têm que fazer. Então eu acho que respondi mais ou menos à questão. Passando aqui para a próxima. Quem tem retenção de líquidos deve continuar a beber muita água? Já ouvi tanta coisa que já nem sei. Estamos com muita retenção de líquidos. Para quem não sabe o que é retenção de líquidos, é o nosso corpo que retém água entre a pele e o músculo. Isso pode vir por vários fatores. Um deles é usar sal a mais, comer muito sódio, muita comida fast food que tenha muito sódio, vão reter muita água. Se vocês repararem, se fizerem uma cheat meal, no dia a seguir e 2, 3 dias a seguir, vocês sentem-se retidos. E isso foi por causa do alto sódio da comida que vocês comeram, tá? Se vocês comerem em casa e tiverem um controle no sal, vocês já não vão reter tanta água. Mas é uma coisa perfeitamente normal. O que é que vocês devem fazer quando estão com retenção? Não devem panicar para começar, ok? É só água, sai, em 2, 3 dias sai e voltam ao que vocês estavam. E deves sim beber muita água. Aliás, até deves beber mais água ainda do que estavas a beber. A água vai estimular a diurese e vais mais vezes à casa de banho. E na urina é onde sai a retenção de líquidos, então deves sim beber mais água. Preferes cheat meal ou cheat day e porquê? Grande abraço, campeão, grande abraço para ti também. Eu já fiz ambos, já fiz cheat meal, já fiz cheat days. O cheat days, na minha opinião, é uma compulsão alimentar, porque é assim: vocês fazem a semana toda dieta, a bem dizer, ou têm um estilo de vida saudável, e vocês chegam ao final de semana e fazem uma refeição livre. Essa refeição livre já vai aliviar muito o psicológico, vocês já se vão sentir bem, vão perder aquela vontade de comer aquela comida que vocês estavam a pensar durante a semana toda. Agora, cheat day, para mim já é uma compulsão alimentar, e eu já tive vários cheat days, tenho que ser sincero, mas eu acho que isso aí já é mesmo gula, já é mesmo é desleixar-se, basicamente, porque uma refeição livre já é o suficiente por semana. E não um cheat day, porque um dia inteiro a comer aquilo que vocês querem, eu falo por mim, além de eu ficar muito retido durante 3, 4 dias, eu, pessoalmente, também vou ganhar um bocado de gordura e vou-me sentir mal comigo mesmo, tá? Há quem coma, vocês sabem, há quem coma tudo e mais alguma coisa e não afeta assim tanto no físico. Eu, sendo endomorfo, não posso fazer isso. E quando faço, sofro as consequências. Na minha opinião, o melhor é mesmo fazer a cheat meal, refeição livre, uma refeição está mais que bom. Cheat day, acho que não tem benefícios nenhum, é que nem benefícios psicológicos tem, porque vocês só se vão sentir mal, ao contrário de vocês fazerem uma cheat meal, porque ao fazer a cheat meal vão se sentir bem, vão se sentir ok, aliviados, comi aquilo que eu gostava, não estraguei a dieta, tenho direito a uma cheat meal por semana, consciência tranquila. Agora, cheat day, aí a coisa já muda um bocadinho, né? Podes tomar proteína para emagrecer também? É a mesma coisa que me perguntar se podes comer carne para emagrecer. Sim senhor, podes e deves. O que te vai fazer emagrecer é simplesmente o teu saldo calórico, okay? O teu gasto calórico comparado às calorias que tu ingeres. Se ingerires menos do que aquilo que gastas, ou se gastares mais do que aquilo que ingeres, digamos ao contrário, é mais fácil de perceber, se gastares mais do que o que comes, muito simples, vais perder gordura. Podes fazer mil e uma dietas, podes beber muita água, podes treinar muito, muito, muito. Se não tiveres em déficit calórico, não vais perder gordura. E podes sim tomar proteína, como é óbvio. Com que idade curtias de abrir o teu ginásio? É assim, eu já pensei sobre isso por acaso e o que eu tenho em mente é, antes dos 30 anos, ali a idade perfeita seria 28, 30. Não existe idade para abrir seja o negócio que for. Mas eu acho que uma idade boa para eu abrir o meu negócio, já vou ter mais experiência de vida, já vou saber muito mais, ter mais conhecimento em tudo, tá? Não só nesta área, mas em tudo. Ter mais maturidade, digamos assim, 28, ali entre as janelas dos 28 e dos 30 anos, é o meu objetivo para abrir o meu próprio ginásio. Antes de deixar de ser natural, não, simplesmente pelo facto de, há uma, quero manter a minha saúde boa, tá? Quero durar muitos anos, quero poder ver os meus netos e dar-lhes uma vida boa. Segundo, também quero inspirar a quem me segue, inspirar uma coisa verdadeira, ok? Uma coisa atingível, digamos assim, ao público comum. Eu sou uma pessoa comum, eu treino, faço dieta, mas eu sou uma pessoa comum como todos vocês. Então é isso que eu quero conseguir atingir um físico mesmo bonito, um físico fora do comum, né? Como é óbvio, quero ser fora do normal, mas uma coisa atingível, não, nada exagerado, que inspire pessoas a conseguirem um bom corpo, de forma natural, manterem uma boa saúde. Como é que a tua namorada lida com a tua exposição pública? Agora melhor, ao início era um bocadinho estranho,
É, eu acho que vocês compreendem. Imaginem, vocês estão a namorar há pouco, vão sair a um shopping e vêm pessoas pedir foto. O início é um bocado estranho e constrangedor, de certa forma, mas ela agora já se habituou. Ela própria tira fotos, ela agora é uma digital influencer, não é como se diz? Então ela agora também, ela já se habituou, já estamos há mais de um ano juntos e já se habituou, já percebeu como é que é este mundo de internet, que ela não percebia patabina, agora já percebe também. E ela própria já anda a investir no Instagram, que estou-lhe sempre a dar na cabeça. Mas é, ela já se habituou, ao início foi um bocadinho estranho e constrangedor, mas agora já se habituou. Como emagrecer de forma rápida e comer de tudo na mesma? Olha, caro. Lamento dizer, mas isso é impossível, porque se isso fosse possível, todos nós andávamos aí a comer hambúrgueres e pizzas e cachorros e lasanhas, estávamos todos com os abdominais ali em pé. Então não há milagres, tá? Simplesmente queres emagrecer, corta a boca e mexe, faz exercício, seja o que for, pode ser basquete, futebol, handball, ténis, corrida, bicicleta, seja o que for, natação, qualquer coisa, faz qualquer coisa, uma boa alimentação, porque milagres não existem, amigo. Sexo antes do treino influencia o desempenho? Olha, a mim não faz diferença nenhuma, por isso eu diria que não sei. Agora vamos aqui para a última pergunta. Qual foi o valor mais alto que ganhaste num mês com o YouTube? Abraço, um abraço para ti. O máximo que eu já fiz com o YouTube foi no mês de Abril, no ano passado, que foi quando eu estava em preparação e fiz aquelas últimas 4 semanas de vlogs diários. Então, as views estavam altas, eu estava a fazer vídeos todos os dias, meus vídeos estavam a ser bem recomendados para toda a gente que assistiu ao meu canal, porque eu estava bem ativo. Vocês sabem que no YouTube, quanto mais ativo vocês me tiverem, quanto mais frequência de vídeos vocês meterem, mais os vídeos são recomendados, tanto para inscritos como não inscritos. Então, esse mês foi o meu melhor mês desde sempre. Eu nunca cheguei nem sequer lá perto, tanto antes desse mês como depois. E agora estou muito longe disso. Mas o meu melhor mês foi 1.300€, foi esse mês de Abril. O YouTube nessa altura também estava muito melhor do que o que está hoje. Eu meti vídeos todos os dias, estava a ter boas views, estava a ter muitos minutos vistos, que isso também importa. A média de quanto tempo as pessoas veem os vídeos também importa bastante. Foram 1.300€, foi o meu melhor mês de todos e foi o único mês que fiz mais de 1.000€ também, porque todos os outros meses é baixo. Então agora, muito abaixo mesmo, nem a meio de um ordenado mínimo eu chego neste momento, né? Não anda a meter tantos vídeos, o YouTube anda meio lixado e tal, mas pronto, por isso é que uma pessoa cria outros projetos, cria outros negócios, cria parcerias com marcas para conseguir sobreviver, senão estava lixado, não é? Então foi este o vídeo de perguntas e respostas. Eu espero que vocês tenham gostado. Não se esqueçam de me seguir no Instagram, que é muito importante. É sempre lá que eu meto para vocês fazerem perguntas para aparecer aqui em vídeo. Se gostaram, já sabem, deixem aquele vice-apazulo ou aquele likezinho que vocês queiram. Inscrevam-se no canal se ainda não forem inscritos. Ativem o sininho para receber notificações. Sigam no Facebook, no Instagram, no Twitter e na Twitch. E não se esqueçam da promoção da MyProtein 42% com o meu código. Está aí o link na descrição. E até à próxima. Um abraço. Fiquem bem.